Ai, bateu. Bateu, mas não ficou. Aê! Fala galera, beleza? Bom dia! Estou aqui gravando mais um vídeo aqui do canal. Agora são 3h43 da manhã, do dia 11 de janeiro de 2021. Eu e o parceiro Daniel, que a gente está indo fazer uma pescaria hoje no Batuba. A gente está indo focado nos robalos aí. Mas o tempo tá ruim, não sei se a gente vai conseguir fazer umas imagens boas aí, mas tomara que dê uma melhorada. E faz um tempo aí que eu não posto o vídeo, a galera tá bem cobrada aí de colocar uns vídeos novos aí, mas tô com o tempo meio corrido, não tô conseguindo editar, tem algumas imagens lá, mas não tô conseguindo editar. Mas é isso aí galera! Espero que vocês gostem, tô com equipamento novo aí, depois vocês colocam aí como vocês acharam que ficou a imagem, se a imagem ficou boa ou não. E espero que a gente consiga fazer as imagens legais aí, beleza? Falou galera! Fala galera, primeiro peixe do dia aqui engatado. Demorou, mas aí ó. Tava até agora tentando um fly, não saiu nada. Então vamos pôr uma. Um peixe aqui pra ver se. Se acha que. Será que é galo, Camilo? Prata e rosa. Não cabe ser. Ser galo, hein? Galo mesmo. Galão bonito, hein? Ó. Galão bonito, cara. Ó. Carinho de 12 libras. Forte, cara. Pegar a galo no fly. No fly é brincadeira. Vou puxar que não vem. Equipamento leve. Ó.
Ó, não vem, mano. Eita. Peixinho gostoso de pegar, cara. Nossa, cara. Ele cria uma resistência na água. Ele roda em círculo, né? É, esse aqui até que não tava rodando, não. Agora que ele tá rodando. Agora que tá chegando aqui. A gente tá em cima do parcel. Não. Ei, galão, aí, ó. Olha, coisa linda. Bicho bonito demais. Aí, galera. Tá vindo. Beleza? Nossa, que da hora, cara. Uma d'água, cara. Olha que top. Galera, agora a brincadeira vai ser no fly aqui. Vamos ver se a gente acerta alguma coisa. Ó, show de bola. Bicho salta pra caramba.
ó, no anzol de trás. Sempre no anzol de trás. Engatou num pontinho promissor aqui. Não sei o que que é, mas é... não é grande não. A água tá bem suja. Carel.